estamos aqui com um casal apaixonado, curtindo esse solzão aí. E o que é que tá achando da festa? Tá maravilhosa. Tô gostando demais. Vocês são da onde? Daqui mesmo, da Ladeira Grande. Nazaré mesmo, né? Qual bairro? Ladeira Grande. Ladeira Grande. 2 anos sem curtir a festa. Graças a Deus, retornou com tudo. Graças a Deus. Tá bom demais. É isso aí, pode aproveitar bastante, hein? Deus abençoe o casal. Amém. Valeu, um abraço pra gente.